Então, hoje tive que passar a hike nela. Hike pra poder tirar todo. Essa hike aqui, ó. Fazia uma semana só que ela não passava a hike. Uma semaninha só passar o pente. Só que 4 dias sem passar hike, na verdade. Uma semana penteando, mas ó. Quanto nó. Fica embaixo da barriguinha dela, nas patinhas, que forma. Tirou tudo isso a hike. Um desembolo. Mas sem machucar. Com cautela tirei tudo isso. Pentei ela. Dei banho nela, sequei, penteei, ó. Agora ainda tem um fiozinho outro que fica. Mas, ó. Desembolou, ó. Ela tá até cansada. Agora só vou passar um perfume pra finalizar. É, Ju? Ficou assim. Quer baixar? Olha o seu pelinho. Isso, ó. Olha aí. O pelo dela tá crescendo assim. Agora vou passar um perfume só pra finalizar. Pronto? Vou tomar um ventinho gelado. Fizemos, né, Ju? Desembolo, tirei um pouco o pelo subpelo com a hike dela, e ela ficou assim. Pronto.